É isso aí, né? Vocês estão bem, pessoal? Como é que vocês estão, meus amigos, as minhas amigas que estão acompanhando o nosso canal? Primeiramente, obrigado pelos novos inscritos aí. Hoje já somos mais de 74. Obrigado mesmo, de coração. Sempre lembrando que aqui, Fernando falando, estudante de música, tentando, né? Dentro do que a gente consegue, do nosso tempo, passando um pouquinho do conhecimento para outros irmãos, né? E esse projeto foi pensado nisso: fazer o básico, falar do certo, tentar trazer o correto para cá, para as notas, para os tons, né? E assim fazendo esse trabalho de pesquisa também, né? Então, o meu trabalho aqui hoje também, além de ser uma revisão pessoal, também é um trabalho de pesquisa, para deixar esse legado para vocês aí, tá? Então, a gente está iniciando, né, a partir do hino do Viva Deus, do comecinho do Cruzeirinho, a partir de ontem, essa última fase, que seria a fase do Cruzeirinho, a última parte da concentração. Então, eu estou entregando para vocês a concentração ao final desse trabalho aqui. Na sequência, vamos vir com cura 1 e cura 2, tá? Para você que está aí de fora, para você que está em outro lugar, em outro movimento, poder fazer os seus trabalhos aí, ter a concentração e ter o trabalho de cura. Então, você poder fazer aí três trabalhos tranquilos por mês, né, na sua casa, na sua igreja, onde você estiver, tá? Porque esse trabalho é para isso. Em vez da gente ficar se encontrando na igreja para falar sobre isso, para falar sobre música, para falar sobre hinos específicos, né, eu resolvi fazer esse tipo de formato e passar via YouTube, via vídeos, essa explanação, né, do que eu aprendi, do que eu pesquisei. E é muito triste para mim poder vir aqui para vocês hoje e falar: poxa, cara, estamos pesquisando e não estamos achando, né? Eu tenho algumas coisas aqui de exemplo que hoje a gente não tem um banco de dados da nossa doutrina, né? Eu tenho, particularmente, tenho 22 anos de Daime e 10 anos atrás eu comecei a me envolver com música, tá? Efetivamente. E eu não acho hoje na doutrina, eu acho a letra dos hinos, acho tudo. Só que eu não tenho um banco de dados hoje que me diz: ó, esse hino é tal, tom tal, tocar assim, assim, assim. Não. Eu tenho um monte de PDF aqui, tanto que esse PDF que eu estou na minha tela aqui agora, que é mais pela letra, eu já fiz uma revisão nele para passar para vocês as notas e eu já achei erro nele. Então, assim, se você pega qualquer material que te dão e toca e não faz uma revisão, é meio complicado, tá bom? É meio complicado. E a gente não tem hoje um lugar onde se tem uma revisão final, limpa, sabe? Coerente com a situação. Porque o receber o hino, ele é muito sério. O tocar o hino é muito sério. O fazer o trabalho é mais sério ainda. A partir do momento que você liga a vela lá do seu trabalho, da sua igreja, você tem que estar firmado, irmão, no que você vai cantar, nas coisas que vão acontecer e de que forma você vai cantar, né? E é isso. Hoje a gente vai falar sobre o segundo hino do nosso cruzeirinho, do nosso mestre, né? E espero que vocês gostem. Se vocês quiserem se inscrever no canal, por favor, se inscreva no canal. Você que é de fora, bem-vindo, tá? Aqui é estudante falando para estudante, não tem professor, não tem nada aqui, tá bom? Aqui é só um grupo de estudo mesmo, que a gente está fazendo dessa maneira virtual para poder acessar a galera do grupo e quem tiver mais interessado em aprender um pouco mais sobre essa sequência de hinos, né? E esse trabalho específico da concentração e futuramente, no caso, o cura 1 e o cura 2. Então, você que está querendo cura 1 e cura 2, a gente vai vir na sequência. Acho que mês de maio já consigo estar fazendo esses aí, né? Pelo menos o cura 1, tá? E vamos ver para o junho, de repente eu consigo soltar o cura 2 também. Deus ajuda, vamos fazer isso com muita fé, muita força. Firmeza? Então, galera, é o seguinte: hoje nós vamos tocar em Lá menor, tá bom? Lá menor, que é o tom desse segundo hino. E vamos começar pelos acordes, né? Os acordes eu tenho na primeira linha Lá menor, Mi e Lá. Como é que fica isso? Todos querem ser irmão. Né? Fica isso.
Todos querem ser irmãos, mas não ter lealdade. Na segunda linha fui pro sol e terminei no lá menor. Vamos ver de novo? Todos querem. Tranquilo, né? Fomos então de Lá menor, Mi, Lá menor de novo, segunda linha, mas não tem o Sol no tem, mas não tem a lealdade, e termina com Lá menor, beleza? Sem segredo, né? Esse aqui é tranquilo. A terceira linha, a quarta, mais tranquilo ainda, que é Sol, Lá menor, Mi e Lá menor. Vamos ver como é que fica isso? Então, terminando a segunda linha com Lá menor, né? Vamos lá. Mas não tenha lealdade para seguir uma vida espírita que é o reino da verdade. A seguir vida espírita que é o reino da verdade. Né? Então ficou Sol. Para seguir na vida espírita, que é o reino da verdade. Aí finaliza a frase completa no Lá menor. Beleza? Vamos só ouvir esse, aí, esses quatro, essas quatro linhas, sem cantar? Na descrição dos acordes e do dedilhado que a gente vai falar agora. Então, o dedilhado também é bem tranquilo, sempre lembrando que quando você vê ali um asterisco, não é a nota tipo Mi, é o Mizinho. É o Mizinho. E tem o Mizinho e tem o Mizítio, né? Tem tudo isso aí. Então, esse asterisco eu estou colocando mais para a gente diferenciar os tons, né? Que é um tom que estava abaixo ou estava acima, como preferir, tá bom? São as notinhas mais fininhas, mais agudinhas, né? E quando você vai ver ali que tem nota que não tem asterisco, já é uma, são as notas aqui do nosso jogo normal, do nosso dia a dia, entre aspas, né? Beleza? Então a gente vai começar esse hino. Você está aqui com o acorde montado, ó, no Lá menor. Você pode começar ele até... Você nem mexe os daqui, a mão esquerda. Né? Aqui, ó. Todos querem procurar, mas não tem a verdade. O que a gente fez aqui, ó? Mi, mi, lá, mi, dó, lá, si, lá, mi, sol, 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 ré, ré, dó, lá. E finaliza no Lá menor. Tá? Vamos ver de novo isso aqui. Todos querem ser irmãos, mas não tem a verdade. Eu errei aqui, gostoso agora. Mi, mi, lá, mi, dó, lá, si, lá, mi, sol, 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 ré. Descrição, dá uma olhadinha, não tem segredo. Essas são as duas primeiras linhas, né? A gente termina em Dó, em Lá menor. E nesse mesmo shape aqui, no caso, a gente continua aqui também. Né? O Mi ele tá no acorde, né, do Lá menor. Então na terceira linha a gente vai estar fazendo aqui, ó, para seguir na vida espírita, que no caso é Mi, Mi, Sol, Sol, Mi, Ré. Mi, ré, fa, lá, mi, mi,
só sabe falar. Aí, presta atenção na descrição. A última linha, já estamos trabalhando aqui mais no grave em cima, nas notas mais tonantes, né? Você vê que é a diferença. Então, o asterisco vem para ajudar você a identificar a nota no braço do violão. Presta atenção, tá? Porque se você não tem uma partitura, a partitura daria para você ali naquela linha lá em cima ou naquela lá embaixo a posição da nota, a posição do caso da nota mesmo, né? Se é um dó mais para cima, mais para baixo, ou seja, mais agudo, mais grave, né? Isso na partitura te fala. Na tablatura estaria aqui a bolinha preta te mostrando onde que você ia tocar. No nosso esquema ficou asterisco, beleza? Que identifica então essas notas mais agudas. Então, vamos para a terceira linha de novo. Mi, mi, sol, sol, mi, mi, ré, fa, lá, dó, mi, ré, si, do, lá. Para seguir na vida espírita que não tem segredo, né? Vamos fazer só o áudio agora? Segredo, ele é bem sossegado. Lá menor é um tom que você toca muita coisa, né? Você toca muito hino de Lá menor. A gente vai ter outros Lá menores aqui nesse mesmo inário, tá? Então, eu acho que é isso, não tem muito segredo não, beleza? Os acordes são tranquilos, o dedilhado também é tranquilo. Sempre lembrando, hein? Se você sabe cantar, você sabe tocar. Se você não sabe cantar, né? Você vai ter que caçar as notinhas aqui, né? Mas você caçando você vai ouvir. E para você que não sabe cantar, cara, pô, é muito legal você ter essa possibilidade de você vir aqui. Agora, ó. Sol, sol, mi, sol, mi, mi, sol, sol, mi, ré, fa, lá. Aqui, ó. Para seguir na vida espírita. Aí você vai treinando a sua voz também, né? Você vai levando a sua voz, você vai vendo como é que você está cantando, o instrumento afinado, né? Vai te ajudar a afinar a sua voz também. Então, para você estar começando agora também, é muito importante essa questão. Você trabalhar primeiro o acorde, cantar em cima disso também, né? Todos querem ter irmão, mas não tem a verdade para seguir. É meio difícil cantar e tocar, mas com o tempo você vai acostumando, você vai se adequando, você vai se encaixando, você vai criando essa coordenação motor entre cabeça, dedos, música, letra, notas e o que está entrando e está saindo e esse equilíbrio. Se você não tem esse equilíbrio, você vai encontrar, tá? Treina, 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 estuda, nego. Senão a gente empaca. Firmeza? E é isso aí, pessoal. Obrigado por vocês estarem comigo até agora. Deixa seu gostinho. Se não deixar, deixa seu não gostinho. Se deixar seu não gostinho, deixa seu comentário também. E é isso aí. Obrigado por tudo. E amanhã a gente se vê. Valeu. Forte abraço a todos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Valeu.